tarde, pessoal. Bom, hoje está na Ilha de Fogo. Está na cidade de São Felipe, que é a capital da Ilha de Fogo. E bom, pessoal, hoje estou na Ilha de Fogo, aqui é Cabo Verde. E aqui tem o vulcão, se você não sabe. E hoje estou na cidade de São Felipe. Atividades aqui, músicas ao vivo hoje. Aqui tem essa praça bem famosa aqui, onde as pessoas vêm para tirar fotos. Se alguém tentar foto naquele colo, que é uma praça famosa, onde se alguém tentar foto, temos essa praça ali. A gente vai fazer um pouco o drone ali também, naquela praça ali. Um praça bonito, bem bonito aquela praça ali. Aí tem cadeira poxinha. É uma praça bonita, onde tem aqui os bancos para você sentar. Ali fica Casa das Bandeiras. Casa das Bandeiras ali. Casa das Bandeiras. Ali é um museu. Museu das Bandeiras. Ali. Hoje vai ter atividades aqui. Vai ter atividades aqui à noite aqui. É São Felipe. Feirão, purinho de queijo. Então, é necessário. Mas pimenta. Aqui é o museu, e Museu das Bandeiras, Casa das Bandeiras, olha ali, pilão, palco, nisso a gente faz cachupa, bom dia, nisso a gente faz cachupa e cuscuz, nisso a gente faz, eu fiz muito isso, eu pilei muito milho, esse pilão, pau, a gente faz cachupa e cuscuz nisso, esse é baleio, acho que é baleio, né? Baleia, moinho, pudim, moinho, baleia, pilão. Essa é a tradição de Cabo Verde, a gente faz cuscuz, esse a gente faz também cuscuz aqui, moinho, a gente usa também balaio para fazer cuscuz, pilão tem para fazer cuscuz e cachupa. Esse aqui é um museu das bandeiras. Panela que a gente cozinha torresmo. Também a gente cozinha nessas panelas bem grandes assim. Esse é tambor. Isso também tem muito lá no Brasil, lá em Salvador, que eles tocam. Também tem muito disso. Então esse é o Museu das Bandeiras aqui na Ilha do Fogo, na cidade de São Felipe. Esse museu fica em São Felipe, na cidade de São Felipe, aqui na Ilha do Fogo. Tem certificado, essas medalhas, essa imagem, mais ou menos isso. Aqui eles pedem uma contribuição,
mas você contribui com quanto você quiser, porque a entrada é gratuita, você não paga a entrada. Aqui tem pessoas que colocaram mil escudos, que é 10 euros mais ou menos, as pessoas colocaram 200 escudos, que é 2 euros mais ou menos, e tem pessoas que colocaram 5 dólares, gente, 5 dólares. 10 euros, olha, 10 euros aqui, ele colocou. Então, olha quanto que eu coloco aqui. Olha uma moeda para colocar, gente. Bom, pessoal, estou aqui em Cabo Verde, estou na Ilha de Fogo. Vou falar para vocês um pouco de Cabo Verde. Cabo Verde é um arquipélago formado por 10 ilhas. A capital é a cidade da Praia, que fica na Ilha de Santiago, que é a cidade capital de Cabo Verde. E todas as ilhas têm a sua capital. Por exemplo, a capital de... Estou aqui na Ilha do Fogo hoje. Estou na cidade de São Felipe. A cidade de São Felipe é a capital da Ilha do Fogo. Entendeu? E aqui tem vulcão. Porque eles dizem que as ilhas de Cabo Verde, todas as ilhas, porque Cabo Verde tem 10 ilhas, só uma não é habitada. 9 ilhas são habitadas e uma ilha não é habitada. Uma ilha não tem ninguém, ninguém morre lá, que é Santa Luzia. As outras ilhas são habitadas. O que acontece? E dizem que as ilhas de Cabo Verde são ilhas de origem vulcânica. Vulcão, porque aqui na Ilha do Fogo tem um vulcão. Por isso que o mar aqui... A praia, você vê aqui, a areia é preta, a areia é bem escura, a areia é preta mesmo. Eles dizem isso, que isso é por causa do vulcão, porque aqui tem um vulcão que está ativo, entra sempre em erupção. Pouco tempo atrás, esse vulcão entrou em erupção, onde muita gente perdeu casa, perdeu muitas coisas, perdeu terreno, casa, e nesse momento o vulcão não está em erupção. Mas qualquer momento pode entrar em erupção. E dizem que, conforme estudei, dizem também que todas as ilhas de Cabo Verde foram formadas através do vulcão. Todas as lavas que saíam do vulcão. Essa é a história que eles falam aqui, que Cabo Verde é um arquipélago formado por 10 ilhas, que as 10 ilhas são de origem vulcânica. Que surgiam através do vulcão, a partir do vulcão, olha ali. Aqui tem escada, você desce a escada, você chega na praia, desce aqui na escada, ali, você desce ali, você chega nessa praia linda que você está vendo ali, linda, linda, praia linda, areia preta, gente, tá pegando mesmo, olha aquela vista aqui, ó. Olha ali, aqui é a areia preta mesmo.